Let's get this done. Prepare for battle. Five, four, three, two, one. Let the battle begin. Corre! Ah, que foi aquilo, velho? Doido, corre. Enemy killing spree. 30 seconds remaining. Seconds remaining. Got your back. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. A galera não esquecer de distribuir os itens aí. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. I
Ai, tô preso. Fudi. Flanco, flanco, flanco. É isso aí, é isso aí. Vamos pro pau. Bora, gente, ajuda. Caralho. Os caras estão tentando me matar de qualquer jeito, ajuda! Enemy killing spree. 30 seconds remaining. Isso aí, galera, isso aí. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one.
needed the help. Come closer. Don't deny me this embrace. Cara, complicadinho de jogar. Mano, eu não quero comprar nada. Só olhar o placar. Bati em 9, morri em 1. Cara, foi o cara que causou mais dano no jogo. 60 mil. Foi bom, isso aí foi bom. Foi ruim não. Bonzinho. You're now listening to Elon Music.